Fala galera do meu canal, o Mestre das Máquinas. Queridos, mais um vídeo de ajuda para vocês, tá certo? Eu estou aqui com essa lavadora Electrolux LTD06, essa famosa Electrolux LTD06 que vocês têm pegado tanto aí, né, na oficina de vocês. Ou você que não pegou ainda uma máquina dessa com aquele defeito que nós já conhecemos, que é barulho na centrifugação, né, aquele barulho ensurdecedor, que não é barulho de rolamento, tá certo? Então eu trouxe esse vídeo para ajudar vocês, porque eu peguei essa lavadora aqui e ela está com um caso de barulho específico, não é aquele barulho que a gente conhece. Eu vou explicar para vocês um pouco. Veja só, essa máquina aqui, ela trabalha com esse tipo de mecânica aqui, certo? Ela tem essa peça aqui é um termo atuador, certo? E aí ela tem essa engrenagem aqui, e tem mais outra engrenagem acoplada aqui, que também é acoplada na polia. Então, como é que funciona essa jossa aqui? Como é que isso funciona? Já deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal, ativa as notificações, tá certo? Como é que funciona isso aqui? Isso aqui funciona da seguinte maneira. Quando chega na parte do enxágue ou da centrifugação, são dois plugs aqui, né? Que vem lá da placa. Esses plugs aqui, eles são acionados, a placa vai mandar um sinal para eles, vai mandar uma tensão para eles. Quando a placa manda a tensão para esse termo atuador, ele vai esquentar aqui, vai empurrar essa alavanca, certo? Que empurra esse pino aqui, que faz com que a polia acople essas engrenagens aqui no cesto. Perfeito. E aí faz com que o cesto gire também na parte do enxágue e na parte da centrifugação. Acontece que esse camarada aqui, ele dá dois tipos de problemas. O primeira situação, ele acopla, só que ele não volta. Mesmo ela entrando na parte da lavagem, ele não volta. E o que acontece se isso acontecer, se ele não voltar, se ele atuar, mas ele não voltar, o que acontece? O que acontece é que o cesto vai ficar acoplado ali, né? A polia vai ficar acoplada no cesto ali, no mecanismo, no agitador. E quando estiver lavando, ele não vai fazer barulho. Porém, vai girar o cesto e o agitador ao mesmo tempo. O cesto e o agitador ao mesmo tempo, indo e voltando. Não vai fazer barulho, certo? Mas está com defeito. O defeito é nele. Qual é o segundo defeito? O segundo defeito é um defeito clássico, que acontece demais mesmo. Muito, diversas vezes. Chega na parte do enxágue ou na parte da centrifugação, a placa manda tensão, mas ele não atua, ele não funciona, certo? Ele não aciona essa alavanquinha para poder puxar esse pino aqui e levantar o acoplamento no cesto. Então, se isso acontece, se ele não funciona, se ele não vai, aí o que é que acontece? Quando é na centrifugação, vai fazer um barulho ensurdecedor dessas engrenagens aqui batendo. Barulho feio mesmo, daí para lá. Quando acontece esse barulho, é na parte da centrifugação, entendam, queridos, é na parte da centrifugação. Faz esse barulho, engrenagem quebrando aqui. Quando faz esse barulho, é porque ele não está atuando. Aí o que é que acontece? Você vai pegar um multímetro, vai ver se está chegando tensão nesses dois polos aqui. Ou você vai pegar um cabo desse que você já conhece no meu vídeo, vai plugar nele e vai ligar direto na tensão. Ele tem que fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Já que ele já deslocou ali, ele tem que fazer isso aqui e ir até o máximo, de forma que isso aqui fique assim, ó. Olha, ele tá indo lá. Não sei se dá pra vocês perceberem. Olha lá. Ele já deslocou bastante lá, tá vendo? Ele tem que fazer isso aqui. Se ele não fizer isso aqui, ele está ruim, você troca. Então esse é o caso que faz barulho. Porém, queridos, vejam só. Nessa lavadora aqui está acontecendo algo específico. Tá fazendo um barulho que parece de engrenagem quebrando, mas é na hora da lavagem. Se esse rapaz estiver ruim, na hora da lavagem, ele não vai fazer barulho, não vai. Por quê? Porque na hora da lavagem, ela está solta, a engrenagem está solta, ela não está acoplando o cesto, tá certo? Então, ele não vai fazer barulho. Porém, essa lavadora aqui está fazendo barulho na lavagem. Está fazendo barulho na lavagem. Aí eu vos pergunto, eu converso com vocês agora. Está fazendo barulho na lavagem. É o termo atuador? Não é. É placa que não está mandando sinal para ele? Não é. É a engrenagem que está quebrada? Não, porque a engrenagem, quando está na lavagem, a engrenagem ela fica distante.
ela fica solta para o agitador ficar funcionando dessa forma. Quando é na centrifugação, é que a engrenagem vai fazer isso aqui, ó. E se ela estiver desgastada ou se o atuador estiver ruim, ela vai ficar rapando aqui, correto? Então, que barulho é esse que está acontecendo? Vai começar um barulho aqui e eu vou mostrar para vocês o que é que está acontecendo. Vocês têm que escutar o barulho aqui para eu mostrar para vocês, tá certo? E aí eu dou continuidade ao vídeo. Vamos aguardar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir aqui a tampa, certo? E vou colocar uma chave aqui, pronto, simulando que está fechado. Para a gente começar a escutar o barulho, quando começar a fazer o barulho, eu vou mostrar para vocês do que é que eu estou falando aqui. Pessoal, olha só o barulho que está fazendo. Talvez você esteja escutando isso aqui, ou você pegou uma lavadora dessa e pense que esse barulho é aquele barulho quando o termo atuador está ruim. Não é. Não se engane. Esse defeito aí vem para enganar você, para nortear o técnico, inclusive a pessoa que está começando agora. Não é problema no atuador. Se o termo atuador estiver ruim, o barulho é na centrifugação. Olha o barulho. Queridos, esse barulho aqui, esse barulho, ele vem daqui de dentro. Correto? O barulho daqui de dentro. Sabe onde é o barulho aqui? O barulho aqui é no agitador espanado, certo? O agitador espanado. O que é um agitador espanado? No agitador, dentro do agitador, onde pega ali o mecanismo, ele tem uns dentinhos. Acontece que esses dentinhos, eles desgastam e faz com que esse barulho aconteça. É dentro, não é lá embaixo, não é na mecânica, é o agitador espanado. Ele não está completamente desgastado porque ele está girando ainda, mas ele está no caminho de não girar mais. E antes que isso aconteça, o que é que faz? Esse barulho aí, ó. Então a gente vai tirar para mostrar para vocês do que é que eu estou falando aqui, tá certo? Então veja só, queridos, pronto, desliguei a máquina, correto? Desliguei a lavadora. Eu me refiro a esse rapazinho aqui, ó, esse agitador aqui, certo? Então como é? Eu vou pegar a chave de fenda aqui para tirar essa primeira parte aqui, que é essa capinha que fica aqui em cima, certo? Tirei essa capinha daqui de cima. Aí, de posse com a chave 10, vou tirar esse parafusinho daqui de cima, tá? Chave 10. Tirei esse parafusinho. Agora, com o auxílio de duas chaves, de fenda, tá? Com o auxílio de duas chaves, vou colocar uma numa pontinha. Tem dois orifícios aqui, certo? Você coloca um no outro, pressiona aqui pra dentro e puxa. Saiu. Nem sempre ela vai sair fácil assim, tá certo? Então aqui, ó, olha, aqui tem um dentinho quebrado, certo? E os outros já estão se corroendo, já estão danificados. Então, aquele barulho é esse barulho aqui, ó. Tá vendo? Esse barulho aqui, ó. Certo? Então, o que é que a gente pode fazer? A gente simplesmente... vocês podem fazer duas coisas. Eu vou dar aqui duas dicas para vocês. Duas. Uma é o mais correto se fazer. E a outra é quando você não quer fazer, a máquina é sua e você não quer gastar dinheiro, você não quer comprar um agitadorzinho desse aqui, eu vou lhe dar esse segundo macete. Não estou dizendo para você fazer isso, eu estou dizendo que você tem mais uma alternativa de consertar isso aqui, tá certo? Então a primeira é, compra um agitador desse aqui, coloca no lugar, resolveu o teu problema. A segunda é, você vai ter uma massa plástica, não é aquela massa de capô, massa plástica, vai preparar ela, um pouquinho de massa, com aquele 8 pingos de catalisador, prepara ela, certo? Depois você preparar aquela massa, você vai colocar aqui, vai colocar um pouquinho aqui, bota bastante massa aqui e lá, vai colocar o parafuso aqui, vai deixar 24 horas
secar. Depois que ele secar, gente, pedra, vira pedra. Não sai mais de jeito nenhum, só sai depois que você quebrar isso aqui. Só sai depois que você quebrar isso aqui. Você resolve o seu problema de novo. Mais uma vez, não venham no vídeo dizendo que eu estou mandando vocês fazerem isso. Eu estou dizendo que existem essas duas alternativas. A primeira é você comprar esse agitador. Se é a máquina do cliente, você informar o cliente, né, que está com esse agitador danificado, você pode fazer isso, você compra. E a segunda alternativa é, a máquina é sua e você não quer fazer isso, você coloca aquela massa e você resolve perfeitamente, tá certo? Forte abraço, meus queridos. Queridos, vejam só. Para não restar nenhuma dúvida, para vocês não ficarem com dúvida, mas você mostrou o que fazer, mas você não mostrou como fazer, tá certo? Vou proceder aqui com vocês, certo? Para vocês verem como é que funciona o sistema, tá certo? Olha só isso aqui, ó. Depois que a massa ela endurece, ela vira pedra, tá certo? Ó. Então, vamos fazer aqui para vocês verem como é que funciona. Bora lá. A massa plástica, tá certo? Pode ser essa marca, a marca que você quiser, desde que seja uma massa plástica, capô. Olha lá. Ok? Vamos pegar um pouquinho de massa aí. Vamos pegar um pouquinho de massa, certo? Pronto. Aí o que vocês veem? Vocês vêm, pega esse catalisador aqui, ó, certo? Já vai vir nela aqui, não precisa ser dessa marca, certo? Nem que seja o catalisador que vem, já vem acompanhado com ela. A gente vai colocar 8 pinguinhos, certo? Tem mais ali. 8 gotas é suficiente. Pronto. Agora vamos mexer bem. Mexer muito bem mesmo. Aí agora, queridos, agora a gente pega essa massa e coloca aqui, ó. Podem botar massa sem dó e sem piedade, certo? Quando secar lá, galera, pronto. Agora a gente vai trazer um pouco de massa, a gente vai trazer o parafuso para cá. Parafuso 10. O que é que a gente faz aqui, ó? Colocamos a massa aqui, certo? Colocou, você não espera muito não. Colocou, você vem aqui e coloca ali, ó. Coloquei no lugar, ó. Saiu ali. Pega o parafuso 10. Já coloca o parafuso 10 lá no lugar. Pronto. Vamos apertar o parafuso. Mostra bem. Perfeito. A gente tirou o excesso aqui, que ficou, coloca a tampinha aqui em cima, certo? Coloca a tampinha. E queridos, do jeito que tá aqui, você vai esperar 24 horas, certo? Não vai testar na hora que você faz isso, não. Você vai esperar 24 horas. Depois de 24 horas, vai virar pedra aquilo ali. E você pode lavar a roupa tranquilo, que não vai mais fazer barulho. Não vai mais fazer barulho. Isso aqui não vai dar mais problema. Tá certo? É assim que se procede. Forte abraço.